fogueira e lua. Perfeito para uma noite de sexta-feira, ocorrendo o Festival da Cachaça aqui em Novo Cruzeiro. Nós aproveitamos para poder esquentar o fogo. É uma novidade, hein? Para que todos saibam. O fogo não esquenta o mineiro. Mineiro é que esquenta o fogo. Todo mundo aqui fala assim, eu vou esquentar o fogo. Quer dizer que o cara vem aqui para aquecer o fogo. Não é o fogo que aquece o mineiro. Isso é um dos segredos do mineiro. É tanto fogo que ele aquece, ele acende, ele ilumina. Tudo isso, é claro, você tem que ter a graça de Deus para isso. Se não tiver, você não consegue também não. Ali, a dona Sueli, aguardando a chegada das visitas dela. Naná, quem que vai vir, mano? Naná, Dema, Yuri com a família, Quinha, Alessandra. E um casal de amigos deles? É. Estamos aguardando aqui, olha. Bolinha já está preparando uma chapa ali com linguiça. E a cerveja, cachaça, nós temos aqui pelo menos uns 2.000 litros para beber. Apesar que nós não temos muito hábito da cachaça. Mas nós temos ali envelhecendo. Boa noite, boa noite, boa noite. Estamos iniciando o Festival da Cachaça aqui mesmo, em nossa casa, com essa fogueira. Um abraço a todos. Aquela parou de filmar.